Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda ao nosso curso de Composer. Composer é um gerenciador de pacotes para o PHP. Isso quer dizer que podemos instalar diferentes scripts, sistemas e recursos sem a necessidade de ficar baixando arquivos, descompactando e configurando manualmente scripts. Durante todo o curso, vamos aprender a instalar o Composer, instalar dependências, usar pacotes, remover pacotes, fazer requisições usando PSR4, entre outros. Por hora é isso, espero vê-lo em breve.